Estamos aqui na nossa aula de número 7. Vamos aí abrir o software Dialux. Hoje nós iremos fazer um projeto de iluminação em ambiente externo. Vamos fazer um pequeno projeto de uma área de abastecimento de um posto de combustível. Estamos abrindo aqui o Dialux. Desloque o cursor para novo projeto externo. Clique no ícone vejam que temos uma área padrão de ambiente externo desloque o cursor para a visão clique em visão desloque para a visão 3D padrão e nós temos aqui então a nossa visão 3D do nosso ambiente de projeto vejam que nós não temos paredes trata-se aqui de um cenário externo e vamos colocar elementos de solo nesse ambiente externo Primeira coisa, desloque para cenário externo nossa imagem de planta geral 2D. Clique com o botão direito do mouse dentro da área. Selecione editar elemento de solo. Vamos aqui colocar uma dimensão para a nossa área de projeto. Vamos fazer aí uma área de abastecimento com 30 metros de comprimento por 30 metros de largura. Clique em OK e temos aqui a nossa área já definida. Desloque agora o cursor para objetos. Vejam que nós temos aqui corpo padrão. Temos vários objetos padrões para fazermos diversas construções. Temos paralelepípedos, prismas, cilindros. Vamos aqui selecionar nosso cenário 3D para observar melhor a colocação dos objetos. E os devidos ajustes. Clique com o botão esquerdo do mouse sobre paralelepípedo, mantenha pressionado e desloque para a nossa área aqui de sol. Vejam que nós temos aqui a posição dos objetos. Vamos colocar o nosso paralelepípedo no centro. Vamos, primeiramente, construir uma plataforma e depois colocar colunas e colocar o telhado na nossa área de abastecimento. Vamos colocar aqui. 15 em x e 15 em y. Vejam que temos agora o nosso paralelepípedo centralizado na área definida. A altura, por enquanto, vamos deixar z com zero. Agora, o tamanho da nossa plataforma. Vamos pegar esse paralelepípedo e vamos colocar um comprimento de 8 metros. Então, 8 metros de comprimento. A largura vamos manter com 1 metro. A altura, vamos colocar 20 centímetros, ou seja, 0,2 metros. Mas observe o seguinte em relação a Z. O nosso z é a origem do objeto e não do solo. O nosso zero do solo é diferente do zero do objeto. Olha só, vamos colocar 2 metros de altura para enxergarmos melhor. Vamos girar aqui a nossa visão, vamos ampliar, vamos locar... E do lado, vejam que metade do objeto está para baixo do solo. O Z do objeto, da origem do objeto, é no centro do objeto. Se queremos colocar o objeto no zero do solo, ao solo, teremos que colocar aqui em Z a metade da altura do objeto. Portanto, um metro. Vejam só que agora nós temos aqui o objeto. Totalmente no solo, não existe nada abaixo do solo. Ok? Então vamos colocar aqui a nossa altura de 20 centímetros, 0,2 metros, e aqui 0,1 metros, ou seja, 10 centímetros. Temos aqui já a nossa plataforma, a nossa base, onde iremos colocar agora as colunas. Para inserir as colunas, nós temos aqui no centro 15 metros. Vamos colocar a coluna 1 metro dessa extremidade. Aqui nós temos 4 metros e 4 são 8 ao todo o comprimento da nossa plataforma. 15 menos 4, 11. Mais 1 metro aqui adentro nós temos 12 em x. Portanto, vamos selecionar aqui um cilindro vertical para ser a nossa coluna. Vamos deslocar aqui para a nossa área de solo, vamos colocar um comprimento de 20 centímetros e uma altura de 20 centímetros. Isso vai definir um diâmetro de 20 centímetros. A altura da coluna, vamos colocar aqui 5 metros. Existem projetos para posto de combustível, isso é definido por normas. Verifique sempre as normas. Existem normas de instalação elétrica em posto de combustível. Existe a norma da construção de um posto de combustível. Vou mostrar o que eu encontrei. Não me aprofundei muito as normas, mas estou procurando seguir da melhor forma possível. Temos então 5 metros de altura. Queremos que esta coluna esteja a 1 um metro desta posição, adentro da nossa plataforma. Aqui é 15, aqui é 11, então, portanto 12. 12 em X. 12 em X queremos que esteja centralizado então 15 em y e o nosso z nosso z vai ter que ter a metade da altura porque o z é a posição do objeto vejam novamente que o nosso objeto está metade para baixo do solo e metade acima do solo então temos que colocar aqui 2.5 metros 2,5 metros e meio agora nós temos aqui a nossa coluna totalmente a partir do zero do solo Vamos criar uma cópia para outra extremidade. Clique o botão direito do mouse sobre a coluna e selecione copiar ao longo de uma linha. Nós temos aqui um ponto indicando um metro distante aqui da coluna, onde temos aqui nessa parte aqui de posicionamento né, nas nossas coordenadas. Queremos quanto para chegar a um metro antes da outra extremidade. Aqui tem 8 metros, já avancei em 1, então tem 7. Eu vou recuar aqui 1 metro, então nós temos 6 metros de distância. Vamos querer uma cópia e vamos querer a 6 metros de distância desta coluna para a cópia em X. Clicar em copiar e nós temos agora a nossa segunda coluna colocada aqui. A 18 em X, 15 em Y, veja, 6 metros de distância, aqui é 12, as coordenadas estão corretas, ok? 5 metros de altura, e aí nós temos um diâmetro de 20 centímetros na coluna. Agora nós iremos montar a, no, o nosso telhado. Vamos colocar o no nosso telhado. Vamos pegar um outro paralelepípedo, clique no botão esquerdo do mouse, desloque até a área de solo, né, o elemento solo. Vamos agora colocar a uma altura de 5 metros. Vamos colocar aqui o nosso objeto a 5 metros. Vamos colocar aqui a dimensão do nosso objeto. Vamos colocar 10 metros de comprimento por 10 metros de largura. E a altura do nosso telhado podemos deixá-lo aí com 30 centímetros, 0,3 metros. Okay? Então nós vamos ter aqui a uma altura. De 5 metros a partir do centro, nós precisamos ajustar. Aqui é 30 a, a altura do nosso objeto, então temos que colocar 5 metros e 15 centímetros, ok? Agora temos aqui a nossa coluna a 5 metros de altura, perfeito? Só que o nosso objeto está fora do centro. Então, nós queremos que o nosso objeto esteja a 15 em x e 15 em y. Agora nós temos ele bem centralizado. O nosso telhado está centralizado. Ok? Agora iremos colocar a textura no nosso telhado. Desloque aqui para a aba de cores, texturas. Desloque para... Texturas de ambiente externo, o né? um ambiente externo. E nós temos aqui vários tipos de textura. Ó. Revestimento de telhado. Temos aí telha plana, telhas azuis, vermelhas, telha palatinado, ardósia e assim por diante. Mas não temos uma telha em alumínio. Vamos então fazer o quê? Vamos importar uma. Textura que baixei da internet. Vamos em ficheiro, desloque para importar, desloque para ficheiros de textura. Selecione. Vejam que eu tenho uma pasta aqui já com a textura em alumínio guardada. Vocês podem baixar uma textura da internet. A maior parte das texturas são vendidas, mas vocês podem também encontrar texturas gratuitas ou até produzirem a sua própria textura temos aqui uma textura baixada da internet vamos selecionar vamos abrir o software que pede para se guardar numa pasta eu criei uma pasta textura importada. vocês podem criar aqui clicando em criar nova pasta e aí uma vez criada a nova pasta vocês guardem a textura nessa pasta vocês irão ver que quando vocês abrirem a sua aba de texturas irá aparecer aqui na textura externa uma nova pasta. Eu criei textura importada. Aí você abre a pasta e está aqui a sua textura. Agora, como colocar uma textura apenas numa única superfície? Pressione o botão Shift, pressione o botão esquerdo do mouse sobre a textura e desloque sobre a superfície que você quer colocar a textura. Não solte o botão shift, solte o botão esquerdo do mouse e depois você pode soltar o botão shift. Vejam que a textura ficou aqui na superfície superior de nosso posto de combustível, da nossa área de abastecimento. Vamos girar aqui a nossa imagem e abaixá-la um pouco, mais vamos colocar a textura nessa parte inferior agora. Pressione o botão shift e mantenha pressionado Botão esquerdo na textura e desloque até a superfície desejada. Solte o botão esquerdo e agora você pode soltar o Shift. Temos então aqui a nossa textura colocada tanto na superfície superior como inferior. Agora vamos acertar essas superfícies aqui. Coloquemos agora uma textura ou cores nas demais superfícies. Vamos selecionar o objeto. Clique em seleção de objeto. Selecione o objeto. E vamos dar uma verificada nas superfícies. A superfície 1 é a superfície superior, a 6 é a inferior. Vamos selecionar aqui as demais superfícies e vamos colocar uma cor. Vamos escolher aqui, eu vou colocar o verde. E pronto, já temos aqui definido a cor verde para as demais superfícies. Vamos clicar aqui externamente a nossa superfície e vamos girar, vamos pegar aqui virar visão Vamos virar e vejam, nas laterais temos aí o tom verde, a cor verde na nossa superfície, tá ok? Bom, agora vamos partir para o projeto luminotécnico. Ocorre que todo posto de gasolina possui normas, eu não encontrei indicações da iluminância média, acabei encontrando no catálogo da OSAN. A maior parte dos fabricantes fabricam lâmpadas especiais para postos de combustível, e possui um catálogo demonstrando aí as alturas e as iluminâncias médias. Vamos dar uma olhada no catálogo da Osram. Nós temos aqui o catálogo da Osram, temos a altura do, do, nosso, do nosso telhado de 4 metros, 5 metros, 6 metros, e temos aqui a iluminância média, acima da bomba, na área da bomba, pelo menos maior que 150 lux. Para uma altura de 5 metros, isso aqui é para 4 metros. Para uma altura de 5 metros, acima da bomba, na área da bomba, também maior que 150 lux. Ao redor da área, pelo menos maior que 300 lux. Veja aqui a posição das lâmpadas de 5 por 5 metros, 5 por 6 metros, 6 por 5. Aqui é o posicionamento de uma lâmpada para a outra. Nós temos uma indicação aqui. De 279 lux para a distância acima da bomba de gasolina e 462 lux para a, ao redor da área. Isso daí obedecendo aí os 5 metros. Vamos procurar atender estes parâmetros. Coloquemos agora as bombas de combustível antes de começarmos a fazer o cálculo minotécnico. Desloque o cursor para ficheiro, clique em ficheiro. Desloque para importar. Desloque para ler e editar modelos 3D. Selecione. Já baixei um modelo 3D gratuito da internet de uma bomba da década de 20. A maior parte deles é tudo pago. O único gratuito que eu encontrei é uma bomba da década de 20. Vamos utilizá-la. Clique em avançar. Procure pelo arquivo. O arquivo está nesta pasta. Vamos selecionar o arquivo aqui da bomba de gasolina. Clique em abrir. Estamos carregando, clique em avançar. Aqui nós podemos mudar para centímetros, milímetros, pés, milhas e assim por diante. Não vou mexer nisso. Vou clicar em avançar. A origem também pode ser aqui alterada. Não vou alterar. Vou clicar em avançar e vou clicar em concluir. Eu vou mexer com o desenho na área aqui de desenvolvimento. Vejam, nós temos a bomba aqui em proporções muito maiores do que deveria ser. Desloque para selecionar objetos, selecione essa ferramenta e clique no nosso objeto bomba de combustível. Uma vez selecionada, desloque aqui para a nossa geometria e vamos colocar a medida na nossa bomba de combustível. Vamos colocar tanto o comprimento como a largura de 0,40 metros, ou seja, 40 centímetros. Vamos ter então um diâmetro de 40 centímetros. Pois a nossa bomba da década de 20, ela é cilíndrica. Vamos aqui também colocar então 0.40. Já alteramos aqui para ter um diâmetro de 40 centímetros. A altura da bomba. Vamos colocar uma bomba com 1,80 ponto 1.80. Temos agora uma bomba de combustível adequada ao nosso projeto. Agora precisamos colocá-la junto a esta nossa coluna. Vamos deixá-la próxima. Vamos colocar uma bomba aqui e uma outra bomba nesta outra coluna. Vamos deslocar, y está em 15x. Nós temos aqui 12. Como o diâmetro é 20, 12,10. O diâmetro da bomba é 40. Então, nós temos aqui um raio de 20. O centro vai ficar, então, 20 mais 10, 30. Então, 12. .10. Então, 3 então 12.3 em x temos agora a nossa bomba de combustível encostada junto à nossa primeira coluna vamos agora fazer uma cópia do nosso objeto da nossa bomba e colocar próxima a outra coluna clique no botão direito do mouse sobre o objeto selecione copiar ao longo de uma linha temos aqui a distância de um metro Vamos colocar uma cópia, queremos apenas uma cópia. Temos aqui de centro a centro 6 metros. Tirando 10 com 10 cm, 20, temos 5,80. 5,80 menos 20 centímetros aqui desta bomba, nós temos então aqui 5,6. Vamos deslocar ainda 20 cm recuado. Então, 5,4. Vamos deslocar x aqui em 5 0.4 metros. E vamos fazer a nossa cópia. Temos aqui a indicação do posicionamento, clique em copiar e teremos então a nossa cópia da bomba de combustível próxima à segunda coluna. Vamos agora para o projeto luminotécnico. Vamos buscar aqui a nossa luminária. Procure aqui na nossa coluna de iluminação selecionar luminárias. Também podemos selecionar luminárias por este caminho aqui seleção de luminárias. Catálogo Dialux, nós temos aqui o da Philips. Vamos clicar aqui em Philips. Vejam que eu coloquei aqui em módulo de seleção visual tá? catálogos de lâmpadas internas e externas. Nós estamos trabalhando o catálogo da Philips na seleção simples, onde colocávamos os códigos, a família da lâmpada. Vamos voltar aqui e trabalhar com agora o módulo visual. Nossa lâmpada vai ser na área de abastecimento. É uma área coberta, as lâmpadas estão abrigadas, é como se fosse um ambiente interno. É considerado ainda como se fosse interno, apesar de não ter paredes e estarmos numa área aberta. Vamos escolher uma lâmpada. Aqui vamos pegar Downlights, lâmpadas que estão embutidas. MBN200. Vamos selecionar aqui uma lâmpada com 8.378 lumens. Vamos pegar esta daqui. E vamos adicioná-la ao nosso projeto. Podemos ver que ela foi aqui adicionada, então podemos fechar nosso catálogo. Temos aqui a nossa lâmpada e agora podemos começar a fazer o nosso projeto. Vamos colocar um cenário externo em 2D. Temos aqui então o nosso cenário em 2D. Vamos clicar aqui em inserir. Distribuição de luminárias, distribuição de campo. Vamos agora dimensionar a área da distribuição das nossas lâmpadas, das nossas luminárias. Vamos colocar aqui bem na área onde nós temos o nosso telhado. Vamos colocar aqui 10 em X, 10 em Y e vamos posicionar aqui no ponto final. 20 em X e 20 em Y. É a área onde nós temos o nosso telhado. Vocês podem observar na nossa imagem 2D que a distribuição está alocada no nosso telhado, onde iremos colocar as luminárias. A nossa iluminância. Deve estar acima de 350. Vamos colocar aqui 400 looks. Vamos clicar em sugestão. E vejam que a sugestão do software é de 8 fileiras e 7 luminárias por fileiras. Vamos dar uma olhada no nosso cenário em 3D. Vejam que a nossa área aqui de distribuição está a uma altura de 4 metros do ponto de luz. Vamos alterar aqui de montagem integrada para definição pelo usuário. Vamos definir a altura aqui do ponto de luz como 5 metros. Vamos agora clicar aqui em sugestão para verificar se muda a quantidade de luminárias. Vejam que não mudou. Nós temos aqui a nossa área de distribuição aqui no nosso telhado e a quantidade de luminários e lâmpadas é muito grande para essa superfície. O software está pegando toda a nossa área aqui de solo. Vamos definir melhor esta área de trabalho. Vamos inserir aqui uma superfície de cálculo. Então, inserir, desloque para a superfície de cálculo, selecione. Volte para o cenário em 2D, a planta geral. Clique em superfície de cálculo com o botão esquerdo do mouse e desloque para a nossa área aqui do solo, superfície do solo. Vamos colocar agora o tamanho dessa nossa superfície de cálculo, vamos colocar 10 metros de comprimento por 10 metros de largura. E vamos posicionar a nossa a área, a nossa superfície de cálculo no centro da nossa área do solo, na nossa superfície de solo. Então está a 15 em x e 15 em y. A altura vamos deixar aqui por enquanto zero no solo. Vamos medir aqui, a fazer o cálculo da nossa iluminância a partir do solo. Ok? E vamos fazer novamente a distribuição das nossas luminárias para ver se o cálculo é otimizado. Então, vamos aqui em inserir, distribuição de luminárias, distribuição de campo, montagem, origem 10 em x, ponto de partida. Ponto de partida também 10 em y. E o nosso ponto final aqui é 20 em X e 20 em Y com essas coordenadas nós temos então a nossa distribuição superfície de distribuição no telhado do nosso posto de combustível voltemos aqui vamos colocar a iluminância em 400 lux montagem integrada para a montagem definida pelo usuário vamos colocar a altura de 5 metros do ponto de luz OK? E vamos clicar em sugestão novamente e ver se o software otimiza o cálculo da distribuição das luminárias. Vejam que não tem jeito, o valor das luminárias continua elevado para uma área não tão extensa. Iremos agora utilizar outra ferramenta. Vamos em inserir, clique em inserir Desloque para trama de cálculo. Vamos colocar uma trama de cálculo e ver se o software otimiza a distribuição das luminárias. Clique em trama de cálculo. Selecione a nossa trama de cálculo. Com o botão esquerdo do mouse, clique sobre trama de cálculo. Arraste até a nossa área aqui de solo. E vamos definir agora a dimensão da trama. Bom, a área que queremos calcular é de 10 metros de comprimento e 10 de largura. Vamos colocar aqui 10 de comprimento e agora 10 metros de largura. O posicionamento é central. Então, 15 em x e 15 em y. 15 em X e 15 em Y. Altura Z vamos deixar no solo por enquanto. Agora, novamente, a inserção da distribuição de luminárias. Distribuição de luminárias, distribuição de campo. Montagem. 10 metros em X inicial. 10 metros também inicial em Y e 20 metros aqui final, tanto em X quanto em Y. A nossa montagem de integrada para definida pelo usuário. Vamos colocar aí os 5 metros né, de altura do ponto de luz. Vamos mudar de novo aqui a iluminância para uma distribuição que tenha 400 lux aqui na altura do nosso solo. Né? Vamos clicar em sugestão. Vejam que não mudou novamente. Não tem jeito. O software na parte automática não fornece a distribuição adequada. Vejam só que interessante. Vamos então inserir essas luminárias e verificar aqui os cálculos, a trama do nosso cálculo e ver a iluminância do local e comparar aqui com os valores planejados aqui para a nossa área, o valor médio da iluminância. Vamos clicar em inserir. A nossa distribuição foi inserida na área de cálculo. Vamos aqui na nossa visão 3D verificar a inserção. Vejam só, vamos virar aqui a nossa imagem. Vejam que nós temos as luminárias colocadas no nosso telhado. Vamos virar novamente aqui a nossa visão 3D. Essa parte aqui é o nosso plano de cálculo e a trama de cálculo. Desloque aqui para o projeto, a pasta de projetos. Selecione trama de cálculo. Vamos selecionar algumas representações da nossa trama de cálculo. Vai em representação, selecione mostrar valores, mostrar linhas isométricas, mostrar cores falsas. Eu já tinha aqui feito algumas uh, verificações, então já, já estão selecionadas. No de vocês provavelmente não estão. Agora vamos verificar as nossas cores falsas. Vamos em linhas isométricas, temos aqui um padrão do utilizador, você pode colocar as cores falsas que você quiser. Vamos aqui em um padrão interno, onde eu tenho uma distribuição muito interessante das cores e nós vamos poder verificar como essas luminárias estão exageradas no nosso projeto. Clique interno temos aqui o padrão de cor variando de 50 lux até 1500 lux. Vejam só a quantidade de luminância que nós temos na nossa área aqui de abastecimento. Temos aí 2175 lux, temos 1757 lux, 1219 lux aqui nas extremidades. Vejam só Realmente temos muitas luminárias aqui. Vejam que o software Dialux não consegue fazer uma distribuição otimizada das luminárias. Você terá que fazer o ajuste manual, mexer nos valores de fileiras e valores de luminárias, ou você pode fazer um outro recurso. O que nós utilizamos aqui? Eu diminui a minha área aqui, o plano de solo, para a área que eu quero fazer o projeto luminotécnico. Vai então aqui nas nossas pastas de projeto, desloque até elemento de solo. Selecione o elemento de solo. Clique com o botão direito do mouse agora. Editar elemento de solo. Vamos dimensionar o elemento de solo. Ao invés dos 30 metros de comprimento e largura, colocar 10 metros. Vamos reduzir o elemento de solo para a área que queremos fazer o cálculo luminotécnico. Então, 10 metros de comprimento e agora 10 metros de largura. Clique em OK. Vejam que nós vamos ter agora um elemento de solo de 10 por 10, porém não está centralizado. Para centralizar ele, nós vamos ter que selecionar de novo o nosso elemento de solo. Selecione o elemento de solo. E alterar que a posição x em 5, vamos colocar x em 15 e y em 15, que é o nosso centro aqui que nós fizemos inicialmente. Então, 15 aqui em y. Tudo foi elaborado na dimensão de 30 por 30. O centro está aí. Temos agora o nosso elemento de solo coincidindo com nossa trama de cálculo e nossa superfície de cálculo. Voltamos novamente para a distribuição, aqui na pasta de projeto. Clique em distribuição de campo. Desloque aqui o cursor até encontrar a nossa posição. Temos aqui as posições. Vamos aqui fazer o cálculo da nossa iluminância aqui média de 400 looks. Clique agora em sugestão. Vejam que agora nós temos quatro fileiras e duas luminárias por fileiras. Vejam aqui na nossa trama de cálculo já apresentando 424 looks aqui no nosso entorno aqui da área de abastecimento. Nós temos nos cantos 175 lux. Se você quiser aumentar esse valor aqui para atingir mais de 350 ao longo de toda a nossa área, podemos aqui aumentar aqui a nossa iluminância média para mais de 400 lux. Mas veja, a iluminância média... Nós temos então aqui em torno de 420 lux de luminância média no local. Seguindo o nosso catálogo, né, nós temos que ter aí pelo menos 350 lux de luminância aqui em volta aqui da área de abastecimento. Vamos ver em cima da bomba quanto que nós temos aqui. Vou pegar aqui a nossa trama de cálculo e vamos alterar aqui a altura da trama de cálculo. Vamos procurar aqui a geometria. Z está em zero. Vamos colocar aqui 1,8 em Z. Vamos elevar a altura da nossa trama aqui de cálculo. Vejam só. Alteramos. Temos aqui ó, em cima da bomba 636 looks. Vejam só. Nós temos tranquilamente acima de 150 looks em cima das duas bombas de combustível. Aqui no meio tem 300 lux. Tá OK? Está atendendo perfeitamente o que é desejado para o nosso posto de abastecimento. Pessoal, lembre-se, existem normas para a instalação elétrica e a montagem do posto. Temos aqui então o nosso projeto concluído aqui da área de abastecimento. Com duas fileiras e quatro lâmpadas em cada fileira, quatro luminárias, atendendo aqui a iluminância média mínima necessária para esta área de abastecimento. Mas queremos também agora criar o, a área em volta do posto, aquela área de 30 metros por 30, para colocar algum canteiro a iluminação mais afastada da área de abastecimento. Para isso, vamos inserir um novo elemento de solo. Vejam que a melhor forma de se calcular esta área externa é criar um elemento de solo primeiramente para onde você quer fazer a distribuição de luminárias, você queira um cálculo automático utilizando a ferramenta de Alux e uma outra em que você coloca luminárias que não requerem grande distribuição e maiores cálculos ou grandes exigências de normas. Bom, vamos então aqui para inserir, clique em inserir, elemento de cenário externo. Vamos inserir um novo elemento de solo. Só que agora com a nossa medida de 30 por 30 metros. Selecione o cenário externo, a planta geral, o nosso 2D. Desloque o cursor para o elemento de solo. Clique com o botão esquerdo do mouse e arraste o elemento. Para dentro do primeiro elemento de solo. Temos aqui então o um segundo elemento de solo. Dentro desse segundo elemento de solo. Clique no botão direito do mouse. Desloque para editar elemento de solo. Vamos colocar então as dimensões de 30 metros de comprimento por 30 metros de largura. A altura aqui vai ser a zero metros, realmente o solo, vamos clicar aqui em ok, vamos posicioná-lo agora ao centro do nosso primeiro elemento de solo, que está em 15 em X e 15 em Y. Vejam que agora nós temos o segundo elemento de solo. Contendo o nosso primeiro elemento solo, nosso primeiro cálculo do nosso telhado da área de abastecimento. Agora vamos criar aqui é, um canteiro, vamos colocar luminárias aqui em volta. É a área que não requer muita exigência por norma, uma área que basta uma iluminação suficiente para os veículos chegarem até a área de abastecimento. Verifiquem sempre as normas de instalação e iluminação do projeto ao qual vocês estão realizando. Verifique sempre as normas de posto de combustível. Eu vou mostrar uma e vocês têm que verificar se está atualizada. É uma versão não autorizada, mas mostrando as normas de construção de um posto de gasolina e até normas de instalação elétrica. Bom, vamos lá, vamos na nossa visão de cenário 3D. Vejam agora vamos girar um pouco a nossa imagem 3D. Vejam que temos aqui o nosso elemento de solo, o segundo elemento de solo. E vamos começar a montar um canteiro para este elemento de solo. Ok? Podemos ir aqui na nossa pasta de projeto, a aba de projetos, selecionar nossa trama de cálculo. E para diminuir aí uh, os detalhes, vamos em representação, clique em representação e vamos desmarcar aqui ponto de medição, mostrar valores, mostrar linhas isográficas, desmarcar as cores falsas, desmarcar aqui os pontos. Temos agora um ambiente aqui mais limpo para podermos construir o nosso canteiro aqui em volta da área de abastecimento. Para construir os canteiros, vamos utilizar o corpo padrão. Desloque o cursor para objetos, selecione objetos, selecione corpo padrão, ok? E aqui vamos pegar um paralelepípedo. Desloquemos para a nossa, o nosso elemento de solo. 2, nosso segundo elemento de solo. E agora vamos ajustar as dimensões. Para não prolongar muito a nossa aula que já está longa, eu vou criar aqui um pequeno canteiro e vou mostrar apenas alguns detalhes. Vou agora construir e retorno. Temos agora então o nosso posto de combustível já com os canteiros montados e com os postes prontos para receber a iluminação ao redor da área de distribuição. É interessante mostrar para vocês como colocar a textura de um gramado em um canteiro. Vamos colocar então. Desloque para inserir, clique em inserir, desloque para elemento cenário externo. Clique nele, desloque para elemento de solo, clique no botão esquerdo do mouse e arraste até a superfície do nosso paralelepípedo onde queremos colocar aí uma textura de grama. Solte. Para configurar um novo elemento de solo, vamos aqui em selecionar aqui a ferramenta de seleção de objetos. Vamos selecionar o objeto, clicar com o botão direito do mouse e selecionar editar elemento de solo. Vamos colocar um comprimento nesse elemento de solo. Esse paralelepípedo aqui desse canteiro tem 10 metros, mas o nosso gramado vai ficar 10 centímetros de cada lado dentro deste elemento. Portanto, vamos colocar aqui 9,8 metros. A largura são de 3 metros. Vamos tirar também 10 centímetros de cada lado. Portanto, a largura ficará com 2,8 metros. A altura da nossa, nós vamos colocar uma textura de grama. Vamos colocar aí uns 2 centímetros de altura na grama. Então vamos passar de 0,30, de 30 centímetros para 32 centímetros. Cliquem agora em OK e vamos agora centralizar o nosso elemento de solo. Vamos colocar 15 em X, o nosso elemento tem uma largura de 3 metros, portanto o centro vai ser em 1,5 metro, vamos colocar então 1,5, 1,5 metro, e temos agora o nosso elemento de solo centralizado aqui no nosso paralelepípedo. Vamos selecionar aqui, virar visão. Vamos ampliar um pouco a imagem para observar melhor. Vejam que temos aqui o nosso elemento dentro aqui do nosso paralelepípedo. Agora vamos colocar a textura da grama. Desloque o cursor para cores e texturas. Vamos abrir esta aba. Desloquem. Para elemento externo deve estar fechado. Aí vocês cliquem para abrir a pasta. A pasta também de solo, cliquem para abrir e selecionem aqui outros. Vejam que temos aqui a textura de gramado. Se colocarmos diretamente aqui, a textura vai pegar todo o paralelepípedo. Vamos no nosso cenário externo planta geral 2D e vamos. Deslocar um pouco a nossa textura. Vamos clicar aqui em selecionar objetos. Vamos na nossa pasta de projetos. Verifiquem que nós temos aqui a terceira textura de solo. Clique na textura de solo para selecionar. Vejam que está selecionada. Vamos agora deslocar um pouco para fora do nosso paralelepípedo. Voltemos aqui à nossa textura de grama. E agora vamos pegar o gramado e colocar no nosso elemento de solo. Vamos dar uma olhada na nossa, no nosso cenário 3D. Vamos ver como é que ficou vejam que temos aqui então o nosso elemento de solo com a grama. Vamos voltar para o cenário 2D. Vamos selecionar aqui o nosso elemento. Estamos já com a ferramenta de selecionar pronta. Vamos clicar sobre o desenho. Temos então aqui o ponto central. Vamos deslocar para o centro do nosso paralelepípedo. Vejam que não ficou bem centralizado. Vamos dar uma olhada no cenário 3D. Vejam que, olha só como é que ficou a nossa textura. Voltemos aqui ao 2D. Como é que nós vamos centralizar? O que está fora? X está correto, y está ao 1,40m. Vamos colocar aqui 1,5m. Um e, e vamos centralizar o elemento. Vamos novamente aqui no cenário 3D. E observem agora que o nosso elemento está perfeitamente colocado sobre o paralelepípedo. O nosso canteiro agora tem gramado. Vamos clicar aqui fora para definir já de vez esse elemento. Vejam que temos aqui a nossa coloração verde. A, a grama está a 20 centímetros, uma grama até um tanto alta. Temos agora o nosso canteiro com um gramado. Está ok? Bom, vocês podem agora definir do jeito que vocês quiserem, construir, é, fazer o seu projeto utilizando essas ferramentas. Precisamos agora colocar as luminárias. Vamos, portanto, colocar as luminárias nos postes para a iluminação no entorno do nosso posto de combustíveis. Iremos agora colocar as luminárias nos postes. Desloque para seleção de luminárias. Clique em seleção de luminárias, desloque para catálogo Dialux e escolha o catálogo do fabricante desejado. Vou utilizar o da Philips. Luminária de ambiente externo. Luminária dessa família aqui, vou pegar essa primeira família de luminárias. Nós temos aqui vários modelos. Vamos pegar a Ecovia. Vou selecionar essa segunda luminária de 276 watts. Agora vamos adicioná-la ao nosso projeto. Clique aqui em Add. Podemos observar que a luminária já está inserida no nosso projeto. Vamos fechar o catálogo. Vamos para a imagem 2D da planta geral. Vamos inserir a luminária aqui no primeiro poste. Vamos aqui em projetos. Nós temos já a luminária aqui. Selecione. Clique no botão esquerdo e desloque até, ao, até o nosso poste. Solte o botão. Vamos deslocar um pouco a nossa imagem 2D. Apertando o botão central do mouse. Deslocando acima. E vamos girar esse botão roller. Para ampliar a visão, vamos deslocar um pouquinho para cá. Vamos ampliar bem, observar bem a nossa luminária. Vamos deslocar para ficar rente ao poste e centralizado. Vejam que a nossa luminária está em posicionamento incorreto. Vamos girar para 90 graus anti-horário, portanto, menos 90, posição rotação em Z menos 90. Agora temos ela no ângulo correto. Vamos deslocar para deixar rente ao poste novamente. Ela está um pouco à frente da metade. Vamos colocar aqui em coordenadas aqui x. Vamos colocar 0,86 metros em x. Pronto, temos aqui a nossa luminária rente ao poste. Perfeito, vamos dar uma olhada aqui na visão 3D. Vamos ver como é que ficou. Vejam que a luminária ainda não está na altura adequada. Vamos aqui em altura, vamos selecionar aqui de suspenso, mudar para definido pelo usuário. Vamos colocar uma altura de montagem de 5 metros. O poste possui 5 metros de altura, eu quero posicionar bem aqui na parte superior do poste. Vejam que agora a nossa luminária está no ponto desejado. Vamos aumentar um pouco mais para observar a luminária. Deixa eu trazer um pouco mais aqui ao lado. Vamos rotacionar um pouco aqui para ver melhor a luminária. A luminária parece estar num posicionamento adequado. Vamos dar uma olhada aqui no nosso cenário 2D novamente. Vamos fazer agora uma cópia da nossa luminária. Clique o botão direito do mouse e selecione copiar ao longo de uma linha. Nós não queremos cópia em x, vamos colocar 0 em x. Vamos querer três cópias, pois temos mais três postes adiante em y. Cada poste está posicionado de centro a centro 8 metros. Então vamos colocar 8 metros. E agora vamos clicar em copiar. Vejamos aqui a nossa imagem 3D. Vamos clicar agora externamente para fixarmos as cópias. Nós temos as cópias agora fixadas. Podemos observar que existe algum erro no posicionamento das luminárias. Ou errei na medida, ou houve algum problema aqui no, no software que não colocou nas distâncias e alturas desejadas. Bom, vamos lá no cenário 2D e vamos fazer a correção de cada uma das luminárias. Vamos ampliar um pouco aqui, fazer uma pequena ampliação da nossa imagem. E vamos selecionar esta primeira luminária. Nós temos aqui na pasta do projeto as luminárias avulsas que foram colocadas, mesmo com cópia. Podemos clicar aqui para selecionar uma das luminárias. Podemos observar que selecionamos já a primeira luminária. Vamos deslocá-la até o ponto onde está o poste. Vamos ampliar um pouco mais essa imagem. E vamos agora posicioná-la corretamente aqui em relação ao poste. Ok? Vocês viram como devemos estar ajustando e posicionando as luminárias. Vou fazer isso com todas as luminárias, todos os postes. E depois volto para o cálculo final do projeto luminotécnico. Já colocamos todas as luminárias nos postes. E agora vamos fazer o cálculo final do nosso projeto luminotécnico. Vocês podem iniciar o cálculo por esta aba aqui, ir até encontrar iniciar cálculo ou por esse atalho aqui na nossa barra aqui de ferramentas, iniciar cálculo. Clique em iniciar cálculo e vamos ter aqui o início do cálculo luminotécnico. Vamos usar o cálculo padrão, não vou mexer em outros ajustes. Clique em OK. Agora teremos o início do cálculo luminotécnico de todo o nosso cenário. O nosso cenário externo, um com seus elementos de solo. Enquanto o cálculo está sendo realizado, vou comentar algo com vocês. É, vocês podem criar imagens 3D, objetos 3D. No Sketchup porém vocês têm que salvar não com o formato do Sketchup vocês terão que salvar nesse formato aqui ó ficheiro importar ler editar modelo 3d tem que salvar em ponto 3ds tá ok desenho em 3d não em ponto s tk Sketchup ok Aí vocês podem montar uma bomba de combustível, podem montar outros objetos, elementos que não existem aqui no nosso Dialux, não estão disponíveis. Perfeito? Em relação às normas de instalação elétrica de um posto de combustível, encontrei algo no arquivo da Unicamp. Vocês podem encontrar nesse site aqui www.iar.unicamp.br Labluz. E aqui está o endereço completo de uma norma de iluminação de instalação, da norma de instalação elétrica para posto de gasolina NBR 14639, essa norma de 2000-2001, é, válida a partir de 28 de 2 de 2001. Verifique se é a norma mais recente. Bom, pessoal, aqui tem um monte de coisa referente a posto de combustível, tá OK? O interessante é que esta norma aqui nos dão distâncias da cobertura em relação à bomba de combustível. E esta altura é diferente aqui da norma pelo que eu vejo nos postos de combustível. Talvez utilizem aí uma norma mais antiga. Porque na norma vamos dar uma olhada aqui. A cobertura tem que estar a 6 metros de distância da bomba. O que eu vejo por aí é uma distância de 3 metros e até menos. Parece que tem uma norma antiga que a distância era de 3 metros. Bom, no nosso projeto eu não utilizei essa norma aqui, tá OK? Mas vocês sempre verifiquem as normas de instalações elétricas do ambiente em que você irá fazer o projeto. Voltando novamente aí para o nosso projeto, temos aqui já 60%. Vou parar um pouco aqui o vídeo e vamos retomar quando o projeto estiver pronto. Finalizamos agora o nosso projeto. Temos agora a visão do ambiente 3D com todas as luminárias colocadas. Vamos dar uma olhada aqui na nossa ferramenta de cores falsas para ter uma noção da iluminância média pelo nosso projeto. Podemos observar aqui no nosso projeto que este lado aqui do nosso posto faltou luminária, temos aí uma iluminância muito baixa de 10 lux, Na área aqui de distribuição, nós estamos com 400 lux, está de acordo, nessa área temos que ter aí mais de 350 lux, E ao redor de todo o posto, nós temos aí algo em torno de 100 lux, 40 lux, próximas luminárias temos aí 400, 300. É uma iluminação é, que está de acordo com um posto de combustível. Bom pessoal, eu vou encerrando por aqui e na próxima aula eu espero trazer aí a iluminação, um projeto de iluminação de uma quadra de tênis ou de um campo de futebol. Até um outro vídeo, pessoal!